egoísmo lembra limitação. Definição rápida e simples. Sentença breve e enxuta. Pensamento conciso que resume algo puro, bruto e com natureza nuclear. O aforismo esteve presente na vida de Franz Kafka em praticamente toda a sua carreira de escritor. Kafka tinha o hábito de escrever e guardar em diários inúmeras anotações preciosas sobre tudo e todos. Quando a tuberculose pulmonar o atingiu com veemência, Kafka se utilizou ainda mais do potencial do aforismo. O escritor de Praga protocolou assim, e com muita maestria, uma de suas marcas textuais mais fortes. Em 109 aforismos reunidos, Kafka passa a limpo a vida como a tomar decisões em forma de curtas vastidões. E para nossa sorte, seu amigo Max Brod não destruiu tão importante tesouro literário. Saudações, amigos e amigas do canal O Equador das Coisas. Sejam bem-vindos a esse espaço que tenta, de alguma maneira, aproximar livros de pessoas. A nossa dica de hoje foi rápida. Eu escrevi um parágrafo sobre o livro 109 Aforismos Reunidos, ou simplesmente Aforismos Reunidos, de Franz Kafka, escritor da República Tcheca, nascido em Praga. Recentemente, em 2020, mais precisamente em janeiro de 2020, eu tive a oportunidade de conhecer Praga e visitei alguns lugares emblemáticos da vida de Franz Kafka e também pude participar de uma exposição sobre a obra do autor. É um autor muito misterioso que carrega em si todo um arcabouço, todo um esqueleto que nos instiga, que nos faz enveredar cada vez mais em seus escritos, em seus livros, e que merece muitíssima atenção. Comece, talvez, por 109 aforismos reunidos, talvez seja uma boa estratégia se você quiser adentrar no mundo misterioso de Kafka. Continuemos. Ninguém solta a mão de ninguém. Continuem lendo, continuem acreditando. A leitura salva e continuará salvando pessoas ao longo de muitos anos. A gente se vê no próximo vídeo. Saudações.